aqui nos bastidores do Festivamente, celebrando a saúde mental. E por falar em celebração, eu estou com ela, que é uma grande revelação pro ano. Foi campeã de um dos maiores concursos de drag queens aqui de São Paulo e do Brasil. Ela, a nossa drag túnel, Megan Túnel. Vem cá, bonequinha. Olha isso, gente. É uma bonequinha. Megan, Festivamente, primeira vez? Sim, tá sendo incrível. Muito obrigada pela oportunidade. Tá sendo só com estrelas aqui ao meu redor. Estou muito lisonjeada e muito feliz pela oportunidade. Que bom, a gente que tá feliz de estar com você, que é uma reina, que vai reinar muito esse ano, vai arrasar, porque levou o título muito importante pra comunidade, pra arte queen. E como que é essa sensação de ser a drag túnel e agora tornar-se uma referência para outras pessoas? Ah, eu fico muito feliz, primeiramente, pela casa mais antiga de São Paulo, né, que tá aí em pé até hoje. E ter esse título para mim tá sendo muito importante, tô tendo visibilidade muito, muito legal, muito boa, sendo abraçada por artistas renomadíssimos, como você, como outros artistas aqui de São Paulo, que eu sempre via pelas redes sociais, e hoje tá tendo a oportunidade de olhar para a cara delas e elas elogiaram meu trabalho, tá sendo muito incrível. E que bom que tô sendo uma referência boa para novas artistas que estão vindo aí para reinar, assim como nós reinamos um dia. É isso. E esse sotaque artista é de onde? De Recife, bebê. De Recife. Faz o seguinte, Megan, deixa suas redes sociais pra gente acompanhar seu trabalho e tudo que você tá fazendo. A minha rede social, todas elas, na verdade, é Megan the Drag Queen. É Megan THE Drag Queen. Todas elas. Arrasou. Ó, Mundo GTV, vocês aqui no Festivamente.